Caro Antônio João Manfio. Eu sou Antônio João Manfio, eu sou professor. Eu sou um dos 15 que foram selecionados daquele grupo de 42 na Chácara do Alemão para receber a condenação. Como o Cabral disse que ele era suspeito de estar infiltrado em várias instituições, eu naquele tempo era um seminarista que cursava um curso seminarístico e o DOPS, principalmente o delegado Osíris Algauer, né, ele era convicto que eu era um bolchevique infiltrado dentro da Igreja Católica para corromper os que se propunham serem padres assim. Como professor de filosofia, eu sempre oriento meus alunos de que a verdade forma a consciência verdadeira. E a mentira deforma a consciência, ou forma a consciência falsa. E nós estamos aqui numa audiência pública da Comissão da Verdade. Eu queria saudar a mesa que está aqui, pedir licença, autorização para nomear o eminente jurista e ministro da Justiça, o professor José Carlos Dias, que foi o nosso defensor naquele processo de São Paulo. Com toda a eficiência nos defendeu, mas nós já estávamos marcados para serem condenados, e assim fomos condenados. Dentro daquele episódio da tomada da reitoria em maio de 68, que nós defenestramos o busto do ex-reitor e então ministro da Educação, nós o defenestramos e o arrastamos pela rua. E bem aqui na frente ele foi apedrejado. E eu fui apedrejadores. E posteriormente nós o amarramos com uma corda e o arrastamos aqui pela rua. E lamentavelmente eu fui selecionado também para aparecer na foto da então revista Realidade. Essa foto está imortalizada. E a partir dali, então, aumentou ainda mais a suspeita de que, mais do que um bolchevique infiltrado dentro da Igreja Católica, eu era um terrível terrorista que devia ser contido. E numa das passeatas que houve, Vitória, não sei se foi no dia 24 de outubro, logo depois do nosso retorno lá de Biúna, teve uma manifestação aqui estudantil, aqui em Curitiba, mas com grande adesão popular, e o pau quebrou assim de uma maneira brutal da repressão em cima dos estudantes e do povo que foi se aglomerando. Aqui, saímos daqui, aqui ao longo da Rua 15, aí nas imediações, através da Rua Monsenhor Celso, aí da Praça Zacarias, Praça Tiradentes. Foi um campo de batalha como nunca tinha acontecido aqui em Curitiba. Milhares de pessoas resistiam e a repressão baixava pesado e havia adesões populares das pessoas que estavam por ali. E foi um campo de batalha que durou o dia inteiro. E houve várias baixas, dentre as quais o capitão Sérgio Mastec Ramos, que foi o que comandou a repressão, dentre as baixas. E no dia seguinte, a imprensa do Paraná estampava em manchete o meu nome como o agressor do capitão Sérgio Mastec Ramos. E essa é uma das mentiras que foi registrada como verdade na história. E a minha vida passou a ser contaminada por essa mentira, e eu sofri até recentemente todas as pesadas consequências desta mentira. Porque até amigos meus e familiares suspeitavam que efetivamente eu tinha sido o agressor, tamanha foi a massificação dessa propaganda para me levar exatamente à condenação. Exatamente, quer dizer, a cena épica mesmo foi, ele estava, quer dizer, tentando, quer dizer, bater com violência em cima de uma de umas moças, e aí houve a reação de alguém que lá numa construção apanhou uma barra de ferro, exatamente, quer dizer, foi uma reação de legítima defesa, mas eu fui escolhido para ser o algoz. E tanto é verdade que isto era mentira, que depois de preso daquele grupo da Chácara do Alemão, começou o processo para me incriminar dessa acusação de agressão ao capitão Sérgio Mastec Ramos.
E o processo não deu em nada. Eles tinham tudo para... Se o Cabral suspeitaram que ele era infiltrado, o promotor pediu 8 anos, eles podiam pedir para mim prisão perpétua, se quisesse, porque, afinal de contas, eu estava sendo apontado como agressor do comandante da Polícia Militar. E o processo não deu em nada. Razão pela qual não havia nenhuma prova, não havia nada que me incriminasse, mas a mentira perpetrada contagiou negativamente o resto da minha vida. Então, eu queria deixar esse depoimento como um resgate da verdade e acrescentar ainda que, depois de cumprir a pena de 2 anos, 18 meses em função do processo aqui de Curitiba, do Paraná, e 6 meses em função do Congresso de Biúna, eu consegui retornar e completar os meus estudos, mas sempre recebendo ameaças. Alguém na Rua 15, quando estava chegando na universidade, eu saindo, dizendo: comunista, filho da puta, o teu dia vai chegar. Vai chegar. Era de um jeito, era de outro, e era exatamente isso. Perdão, me perdoem dizer essa palavra, mas assim que a gente ouvia dos dedos duros daquela época lá. Mas consegui completar o curso. O Cabral disse que ele foi impedido de colar grau, pois na noite da colação da minha formatura, eles achavam que eu já estava em casa, numa pensão, que eu morava aqui na rua Sofia Madalena, no Higienópolis, às expensas de um senhor que me acolheu na casa dele. Chegaram de madrugada lá para me prender, eu não estava, porque eu tive sorte que, quando fui pegar o último ônibus na Praça Tiradentes, o último ônibus partia lá para o bairro à meia-noite, e quando eu estava chegando da formatura, o ônibus já tinha ido. Então, fui dormir na casa de um colega que também ficou sem o ônibus, e eles chegaram lá, prenderam todas as pessoas que estavam nesta casa onde eu morava, levaram todos os pertences das pessoas, tudo que eu tinha, eu só fiquei com a roupa do corpo, nunca devolveram nada, livros, pertences, nunca me devolveram. Passei, a partir dali, a pedir socorro para as pessoas. A mãe do Celso Paccioni, que foi uma das pessoas que me vestia com uma certa regularidade, porque nós não tínhamos emprego, não se podia trabalhar, porque para trabalhar tinha que ter o atestado, o coronel da polícia, e o delegado do DOPS, ele sistematicamente, com um sadismo tirânico, ele nos negava. Então, eu consegui me formar, mas não consegui fazer a festa da formatura, porque eu também estava marcado para ser preso. E o professor Lamartine, que era meu advogado, ele imediatamente, sabendo do caso, ele me chamou no escritório, que ficava ali perto, acho, da biblioteca pública ali. Ele diz: Mânfio, você está na lista para morrer. E junto com outros advogados, então, montaram um esquema para eu ser transferido lá para a fronteira, em Barracão, onde havia conhecidos lá, e ficaram aguardando ordens, e passei a viver, então, numa terrível e dura clandestinidade, durante 3 meses, e, posteriormente, eu consegui, através da mediação de alguns amigos, ser convidado para ser professor de filosofia na Universidade do Sul de Santa Catarina. Sim, professor? É o meu depoimento. Muito obrigado.